usando essa máquina aqui já faz um bom tempo, né? E até hoje ela não deixou a desejar. Eu usei ela é estável. Ela tem uma durabilidade boa, é uma ferramenta leve. Ela tem uma partida boa, entendeu? Ela é macia, tá bem alinhada. Tem um bom preço, custo-benefício ótimo. Ela, para cortar um corte reto, ela ajuda bem, porque ela não tripida. Ah, quando eu fiz o corte na parede, eu achei que ela fica mais alinhada na parede e corta melhor que certo, entendeu? Tem uns que dá um tranco, e essa aqui não, foi uma coisa de qualidade, entendeu? E cortou melhor que as outras que eu trabalhei, entendeu? Tem essa facilidade de ter vindo com carvão, isso a gente não acha em qualquer casa de material. Vai bem mais fácil, né, que trocar das outras. As outras tem que ter a ferramenta certa para trocar, essa daí não. Essa daí mesmo com uma moedinha você troca ela, rapidinho você troca. E é uma ferramenta muito boa. Ela tem isso aqui de diferente, que isso aqui é de segurança das outras, isso aqui é para travar ela ligada. Aqui não, para você utilizar ela, você tem que apertar esse botão para ligar. Então é uma ferramenta que agrada muito. E ela, o dia todo ela conseguiu chegar onde eu queria. Ela não deu pau e não parou no final do expediente do dia.